Novo Cântico, número 247, Estrela Cintilante, Segunda Harmonia. Uma estrela cintilante, de ofuscante rara luz, conduziu os sábios magos junto ao berço de Jesus. Ofertaram-lhe presentes preciosos sem igual: ouro puro, incenso e mirra, dons de glória terreal. Nós também agradecemos ao Senhor o seu amor, por nos dar seu Filho amado, Cristo nosso Redentor. Amém.